Fretolin considera a alteração da lei de criação de Reua obriga o ecúcio a ser o seu regime especial. Chefe bancada Fretolin Aniceto Guterres atetem e a audiência pública nebe realiza o seu comissão a Parlamento Nacional associa a alteração lei número 12 para a ringuação resinem nebe propõe o seu governo quando a criação de Reua catac regime especial nebe consagra e a Constituição Arteli sei lacon no Estatuto Reua sai anesan ao município Sanulu Resin Rua Seluk e a Timor-Leste. Mas a introdução lei de né, autonomia serene lei rotona. Alteração de nene asai hoto na autonomia sirne. Basta ita hare artigo sir kono ba direito hoto ho regime financeiro, regime tributário ne sirne asai hoto. Então acaba por autonomia sirne be ihe tiona ne lai hoto na. E lai he diferença ona ho munisipi ida. Mas ita se ene lei ne se ina fatin dian raioa ke região administrativa especial mai veni especialidade en laiana. Bom, cara kala koi oito itala basic de 10 anos povo e kusi goza na especialidade den. Ane san direito ira. Nebe estado governo central fotena. Mas agora ita retira fila falle ao como jurista, bem, é princípio direito, né? É direito, né? Princípio, ida de colher com a ba direito, ida de labele dar a fila falene. Se ida né, bele prevalência que emprega ba de situação ida né, ba direito coletivo ira carimos ba direito coletivo povo ambenonia hatamba sefi bancada Fretolin a preocupação ne deputada CNRT Virginia Anabelo explica objetivo principal husi alteração ne atuhalo separação baraiwa no GSM no se halakon tratamento especial ba ikusi mas los ida nemaka objetivo principal husi lei ida nemaka itakarak haketak tiha halo separatiha ida rayuane ho GSM. Tambah durante ne buat ruane kahur hela. Presidente autoridade la kontini nia servisu lolos ni fokus ni ba kahur tiap asunto ruane ho di halo ke desenvolvimento lao mas lao tuir seda mak ni hakara. I nunemos la kontin kontrol husi primeiro ministro nudar naika nebe tem ke kontrola máximo iha arayoa. Tambah ni maka la sala ida. Hanya seorang presiden di parlemen tu hatete. Jese mi tabel lor ba munisipi selu selu koto, misra iwan hela nafati. Isira la la konsira ninia tratamento especial ida kolega sira, maluko ikusi sira. Artigo 5, artigo 9, artigo 10, 11, 12, 28, 29, 32, 35, 39, né? Forrela ira tratamento especial ba maluco e cusicira. Tuir Constituição RTL, artigo 5, a linha 3, o ecusi ambeno no atauro, etan tratamento administrativo no econômico especial, no mos lei número tolu barra ringrosa un resinhat, cria região administrativa especial o ecusi no establece zona especial economia social mercado, define concretamente estatuto econômico, nebe macbele goza usi o ecusi ambeno no iha atauro. Joanico Vicente, Jaime dos Santos, GMN.